boxes do Kubot R11. Hoje, dia 26, às 10 horas da manhã, que chegou. Vamos ver como é. Bonito o aparelho, hein? Nossa! Já vem com a película aplicada mesmo. A capinha, já vem com a capinha. Baba! Esse celular chinês é outra coisa, né? Olha só que acabamento! O que que vem mais? Manual, usuário, garantia. Carregador, cabo, micro USB, USB, pelo visto não é turbo charge, é comum mesmo. Tirar isso pra lá, tirar, a película mesmo já aplicada. Pelo que eu vi dos reviews dos outros, ele tem também uma película de segurança para bateria não funcionar. Falei para proteger a bateria. Então, vamos lá. Nossa, que bicho é forte. Vamos ligar para ver, né? Deixa eu só dar uma olhada na bateria. Bateria de 2.800 miliamperes. Muito bonito. Opa, ligou. Película não, cara. Bom, gente. É isso.